Para de seguir todos que não te seguem mais no seu Instagram. É isso aí, pessoal, mais um vídeo tutorial. Primeiramente, você vai precisar de ter este aplicativo aqui, o Flowers Assistente. E claro, também vai precisar do teu Instagram instalado, né? O meu Instagram é uma espécie de like. Antes de mais nada, agradecer a alguém especial que pediu este vídeo aqui no canal. O nome dessa pessoa estará aí na descrição do vídeo. Não posso falar com a minha vida. Então, eu disse que não sei bem uma espécie de like porque tem funções extras que eu ainda nem sei todas quais são. Mas deixa de abrir o meu Insta. Como vocês podem estar vendo aqui, eu tenho 4.746 seguidores e estou seguindo 7.457 usuários. Isso aí é muito mesmo. Como eu disse, meu Instagram é uma espécie like, ele tem essa função, ou seja, a opção de aumentar zoom em fotos de perfil. Talvez eu não tenha. O link também estará aí na descrição do vídeo deste Instagram. E também tem uma opção muito ótima, a de fazer downloads diretamente para a galeria. Aqui eu dei um zoom também, ele aumenta também zoom em fotos do usuário, não só em sua, também como em fotos do usuário. Essa opção aqui legal, que ele descarrega, ou seja, baixar, ele vai diretamente para a sua galeria. Então, vamos ao nosso tutorial, mão na massa. Você vai abrir o aplicativo Flowers Assistente após ter feito o download aí na descrição do vídeo. E aqui você vai ter que pôr o seu usuário e a senha do Instagram. Vou dar um corte. Ok, já coloquei o meu usuário e a senha. Então você vai clicar aqui embaixo em login. Aí quando passar o cursor do mouse, clico ali e vai estar processando aqui. Não sei se vocês estão podendo ver, tá com uma cor meio que acabada. Claro que o aplicativo precisa de internet, né? Pronto, processou, você só vai ter que aguardar ou... Aqui vai estar igualzinho como no seu Instagram. Então você clica nessa casa e em Flowers. Vai precisar também da sua internet. Aqui em cima tem um número de pessoas, usuários que não estão me seguindo. E aqui você tem a opção de 25 a 200. E tem essa mais e menos. Você fica aumentando e clica em Uniflow. Vai estar desseguindo pessoas. Ou por outra, vou cancelar. Por outra, você clica aqui em ao lado em Uniflow de cada usuário e vai estar desseguindo. Claro que é um processo muito demorado. Vou pôr em 200 e vou dar Uniflow. Estou adiantando aqui o vídeo e estou dando alguns cortes que é para não ficar muito longo. Aguarda até o final. Então, adiantei aí o vídeo, que era para não ficar muito longo, a minha internet estava muito lenta. Então, como vocês podem ver aqui, já estou com 6.642 usuários seguindo. Então, como vocês podem perceber que funcionou, eu fiz umas duas vezes, são mais ou menos 400, né? Você pode ficar, continuar fazendo aqui. Aqui era só uma demonstração. Então não se esqueça de se inscrever, deixar aquele like aí, ativar o sininho. Eu fico por aqui, até o próximo.